Oi, muito boa tarde. Scarlett, mais uma vez obrigada pelo convite feito pelo Instituto Etos. É, obrigada pela presença também da Letícia, da nossa intérprete. É, meu nome é Mônica dos Anjos, vou fazer uma breve autodescrição. Eu sou uma mulher negra de pele retinta, estou usando fones de ouvido, tenho óculos, estou usando óculos no momento, cabelo todo trançado, aqui jogado ao lado, estou vestindo uma blusa de lã com. Tons mais claros e ao fundo dá para ver algumas luzes é, penduradas no cantinho e dois quadros também um pouco mais abstratos é, na parede. É, respondendo à sua pergunta, Scarlett, é, eu acho que é muito complexo a gente fazer uma análise sobre as plataformas de mídias sociais, justamente porque a internet. É, não é um mundo à parte, e sim um reflexo do que acontece rotina, rotineiramente na nossa sociedade. E assim sendo, é, as mesmas é, leis e as mesmas estruturas, assim como o racismo estrutural e uma série de outros mecanismos que a gente vê na sociedade, a gente vê replicados nesse espaço. Nesse contexto, o que isso significa? Significa que, por um lado, é um espaço para a gente ecoar essas vozes. E é muito curioso pensar nesse termo de grupos é, minorizados ou minoritários, é, disse que é um termo que vem dos Estados Unidos, onde a população negra não passa de 15% da população, e que já não caberia aqui se a gente fosse falar em quantitativa, né, pela proporção que nós somos hoje de pretos e pardos, segundo as estatísticas do IBGE. É, e se por um lado, então, a gente tem essas vozes sendo ecoadas e tirando essa falsa percepção de inferioridade ou de diminuição de potência ou de volume. Por outro lado, a gente também precisa observar de uma forma muito atenta que é um espaço onde os discursos de ódio estão sendo propagados com uma velocidade assustadora e pessoas que às vezes não se sentiam na liberdade de fazer determinadas expressões usam do anonimato. Para usar essas mídias, esses espaços, para agredir esses grupos. Com um destaque muito preocupante para as mulheres negras, já que, segundo uma pesquisa que saiu em 2018, e que é uma pesquisa que tem me ajudado muito nos meus estudos sobre é, gênero, raça, classe dentro desse recorte, desse campo da internet, é de um pesquisador chamado Luiz Valério Trindade, ele fez um estudo com centenas de perfis do Facebook. E a conclusão que ele chegou, esse estudo trouxe, é de que mulheres negras são o principal alvo dos discursos de ódio que acontecem nas redes sociais. E principalmente mulheres negras em ascensão. E isso me ressoa muito compreensível e familiar, porque existe esse entendimento da sociedade brasileira sobre o papel que uma mulher negra deveria exercer. E quando ela ousa quebrar com esse, esse pré-entendimento, esses pré-conceitos e esses estereótipos, a consequência são, são esses ataques. E aí pode parecer boa, poxa, então é, a gente tem aí um problema nas mídias sociais? É, não, muito pelo contrário. Como eu disse, ela representa um pouco de tudo aquilo que a gente tem do outro lado do espelho. Mas ela também é uma ferramenta grandiosíssima que fez com que a gente tomasse consciência de pautas que não estariam nas grandes e eh, nas tradicionais mídias mais hegemônicas. É, e não só a gente ter acesso a essa informação, mas a gente também poder se agremiar e se, é, se unir, se articular politicamente de uma forma que não aconteceria sem é, esse tipo de advento tecnológico. Eu acho até assim, né? E só para completar um pouquinho então, desse, desse raciocínio, porque você me perguntou também como que essas pessoas e né, desses grupos, nós de grupos minorizados, encaramos essa ferramenta. Eu acho absolutamente extraordinário a quantidade de exemplos que a gente tem que pode mostrar como esse tipo de ativismo cibernético, que já foi levianamente chamado de ativismo de sofá, como se fosse algo de menor valor. Ou se fosse algo que competisse ou completasse com o um ativismo conhecido como a manifestação nas ruas. Eu não acredito que eles sejam opostos e sequer complementares. Eu acredito que são vias que ocorrem paralelamente. Ou seja, elas podem ou não é, coexistir na mesma velocidade, na mesma intensidade, mas elas também podem cumprir propósitos diferentes, como é o caso das petições online. Então, pensar que um pai, é, numa luta anticapacitista, conseguiu que a Anvisa revesse a liberação do canabidol a partir de uma petição com 70 mil assinaturas, e eles permitiram que fosse um remédio considerado controlado, é algo extraordinário, e é algo que só foi possível a partir das ferramentas e dos mecanismos que a gente encontra disponíveis dentro das mídias sociais. E um caso muito emblemático do Rio de Janeiro, quando uma escola foi é, informada de que seria demolida, para que se construísse um estacionamento, porque eles estavam próximo do Maracanã. E eles instalaram uma câmera que fazia essa vigilância em tempo real, para que as pessoas pudessem ser acionadas e estar ali no local para impedir. Isso não foi necessário e hoje é uma escola tombada. Então, é, essa ideia. Não pensando no positivismo da ciência e da tecnologia, sim, simplesmente, mas entendendo como essa ferramenta pode ser extremamente benéfica é, para, acho que, o fortalecimento dessas vozes, e não só das vozes, mas é, das ações que podem sim reverberar em âmbitos é, políticos e, e fora desse universo é, digital também.